E você? Já separou sua roupa xadrez? E a mulherada aí? Já fez todas as tranças nos cabelos? Ah, e os homens? Já estão todos de bigode feito bonito, só? E os passos da nossa quadrilha? Já estão tudo saiados? Mesmo? Ainda não? Então corre, minha gente, porque o Arraiá do Pio XII já começou! Solta a vinheta! Olá, família Pio XII! Tudo bem com vocês? Paz e bem! Bom, como eu disse para vocês, neste ano será o 59º Arraiá do Pio XII e ele já começou. Neste ano nós vivemos uma situação especial de afastamento devido à pandemia. No entanto, ela não será capaz de impedir a realização desta tradicional festa. Sendo assim, eu vou começar contando um pouquinho da rica, da maravilhosa história da nossa festa. E logo depois falaremos dos nossos santos católicos, que são homenageados nas festas juninas. Santo Antônio, São João e São Pedro. Acompanhe. Eu não sei se vocês sabem, mas a primeira festa do nosso colégio foi uma simples reunião de famílias. Tinha fogueira, quentão, moda sertaneja, enfim... uma autêntica festa caipira. Resultado, a festa foi um sucesso. E com o objetivo de fazer com que a arrecadação da festa auxiliasse as obras sociais do nosso colégio, as famílias se uniram às nossas sisters e a festa ficou tão, mas tão famosa que passou a ser chamada de Quentão no Morumbi. Para vocês terem uma ideia da dimensão dessa festa, ela já chegou a reunir 15 mil pessoas. É de espantar, né? Na década de 90, o evento ele foi remodelado e passou a ser exclusivo das famílias dos nossos alunos, mas mantendo sempre o brilho, a animação e a tradição que marca a nossa festa. Por meio da dança, da música, das mais diferentes regiões do Brasil, nossos alunos celebram a riqueza e a diversidade cultural existente em nosso país. Então, olha só, todos vocês, educadores, alunos, famílias, amigos do colégio, acompanhem nossas mídias sociais e interajam conosco por meio dessa hashtag aqui, ó, Arraiá Pio XII em casa. Vou repetir, Arraiá Pio XII em casa. E vamos fazer juntos a maior festa junina virtual da nossa cidade.